Vermelho aqui. Um abração aí, da Coreia, batendo o fundo do baú. Maravilha, Curió e Canarinho. Irmão João aí ligadinho conosco, interagindo lá no seu trabalho, está ouvindo a programação. Por isso que eu fico contente, né? Tem muita gente que está no trabalho, outros estão na sua casa, uns já estão no monte, porque hoje está meio triste. Hoje já tem gente no monte, cara.